Sejam todos bem-vindos ao canal Cavalo Belga, moleque. Muito prazer, meu nome é Gilberto Santos, mais conhecido como... Eita, lasqueira, é aqui no canal. Mano, a gente já ultrapassou a marca de 208 mil visualizações. Sim, aqui no YouTube somos mais de 3 mil inscritos, tá? Há 3 anos. Aí somando... com mais ou menos 500 vídeos gratuitos aqui na plataforma. Você vai encontrar várias aqui na plataforma, vários vídeos nossos aí, certo? Principalmente lives, mano, principalmente lives sobre futebol. A gente faz sempre transmissão ao vivo aqui, aquelas lives em dias alternados, certo? Onde eu posso interagir com vocês. Lives aí em dias alternados, uma semana sim, uma semana não, uma quarta pra quinta-feira. A gente sempre procura trazer um streamer, tá ligado? Um caso, um youtuber, nós nunca conseguimos trazer um pro player, pelo menos por enquanto, mas quem sabe mais pra frente. E aos poucos a gente vai trazendo aí convidados na live de quarta pra quinta-feira. É o que tá rolando atualmente aqui. E eu só tenho a agradecer a vocês, certo? Lógico, com esses dias alternados. Assim a gente tem mais aproximação um com os outros. Tranquilo? Então, ó, são mais aqui na plataforma, são mais de 300 vídeos de gameplay ao vivo. Aí você pode aproveitar também, né, mano? Aproveita aí, se inscreve, ativa o sininho também e ajuda a nós, papai, ajuda a nós, certo? Pra receber as novidades aqui no canal, mano. Segue lá no Insta também, mano. No Insta, tem o Insta, tem o TikTok, tem o Kawaii, mano, tem um monte de lugar pra você seguir. Se quiser, mete o pé, vai lá, se inscreve e ajuda nós também, mano, certo? Eu sempre estou colocando bastante conteúdo, tanto em todas as plataformas. Geralmente, a que menos põe conteúdo é a Twitter. Mas eu peço para vocês também, segue lá. Segue lá que ajuda demais também. Beleza? Então, assim, eu já vou agradecendo a sua visita aqui. Se você chegou aí, não esquece. Deixa o like, ativa o sininho para sempre poder estar verificando, né, as nossas lives aí, pulando e interagindo com a gente. Beleza? Se você puder, aproveite todo esse conteúdo que o YouTube te traz. Tranquilo? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E agora, eu me fui, papai. Bye, bye. Bye. Oh. Fui, meu. Ai, como eu sofro. Why am I not where you take me? I'm not where you take me. I'm not